consolidação do cristianismo pelo A África foi o segundo continente em que o cristianismo foi estabelecido. Começou no final do século I no Egito e até o fim do século II na região em torno de Cartago. O cristianismo é adotado pela maioria da população na maior parte das nações africanas do Sul, Central e Oriente e em algumas nações do Oeste Africano. É, atualmente, uma das religiões mais generalizadas da África, com cerca de 40% da população com seus seguidores. Sincretizou sua forte e expressiva cultura ao Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo. Todas as pessoas, mundos, qualquer, louvado seja Deus. Quatu Ote, Viunde Viote, Almaye Iote, Sikun Mungu. Yeah.